Olá! O Aventuras no Coração do Brasil continua na Trilha dos Trilhos. A promessa da volta do trem da Serra de Miguel Pereira continua todo vapor, com o nome Turistrem. Como dissemos no outro episódio, o Turistrem será operado por uma empresa de fora. Nosso correspondente Miguel Pereira, Matheus Figueiredo, fez imagens de mais uma parte da obra. Boa parte do pátio da estação de Governador Portela já está bem adiantada. Pouco a pouco, volta a ter as suas linhas montadas para atender as necessidades do novo projeto do trem turístico, onde serão realizadas as manobras das locomotivas e formação dos comboios, que irão percorrer os 5 quilômetros rebitolados para essa primeira etapa do projeto do trem turístico. E nós não podíamos deixar de mostrar para você detalhes dessa obra maravilhosa. Estivemos em Miguel Pereira no dia 23 de dezembro para outro compromisso. Aproveitamos e demos uma paradinha em Miguel Pereira, na estação, no Museu Ferroviário e em Portela, para mostrar para você de perto como estão as obras. Olá, estamos de volta com mais um Aventura no Coração do Brasil e hoje estamos indo fazer uma surpresa em Miguel Pereira, no Turistrem, mostrar que aquele projeto do trem maravilhoso em Miguel Pereira. Estamos indo para lá, estamos na estrada de Paracabia, RJ 127, rumo a Miguel Pereira, vamos lá. Gente, estamos iniciando a Serra de Miguel Pereira e eu não aguento mais ver a cara do Márcio Garcia nas propagandas da prefeitura. Eu acho isso anormal, né? Um cara que não mora em Miguel Pereira, não tem nada a ver com Miguel Pereira, mas enfim, virou o garoto propaganda da prefeitura de Miguel Pereira. Parque dos Dinos, Terra dos Dinos, trem turístico. Flores da Serra Florida e tudo mais. As curvas aqui são muito perigosas, gente. Quem vier pra cá, toma muito cuidado. Até eu, que já fui morador de Miguel Pereira, subo com cautela, porque aí, ó, mais uma plaquinha aí, ó, 5 km da Terra dos Dinos. Daqui a pouco estaremos passando lá na entrada principal, onde no card aí em cima você vai ver o vídeo sobre a fazenda que a gente fez há um tempo atrás, antes de ser construído a Terra dos Dinos. E no link na descrição também você vai acessar o vídeo da Fazenda Rocha Negra.
antiga fazenda da Rocha Negra, que hoje é terra dos dinos. Mais uma curva perigosa. Ainda bem que agora colocaram placa. Mas a placa está em cima da curva. Até chegar na placa a pessoa já bateu com o carro, mas tudo bem. O gás do moço está estourando. Pois é, está forçando o motor a mais do que o motor aguenta, aí está no gás, não aguenta, o gás estoura. Principalmente se estiver desregulado. Márcio Garcia, olha aí, gente. Não aguento mais ver a cara desse cidadão. Márcio Garcia, que me desculpe, mas... Aí, visite a rua coberta. Aqui é a curva do S, uma das mais perigosas da serra. Estranhando o nosso carro, não é nosso carro, gente, é um carro de um amigo que é irmão do Sebastião, que está aqui atrás, que é um dos nossos apoiadores do canal. E a gente está indo para resolver outra coisa em Miguel Pereira e vamos aproveitar e passar lá para mostrar o trem turístico que está sendo implantado em Miguel Pereira. E vamos aproveitar e passar aqui para mostrar a terra dos dinos só de longe, né? Porque o preço tá meio salgado pra gente ir nessa terra dos dinos. Vamos ver. Tá aí, ó, a placa aí, a cidade do maior parque dos dinossauros do mundo. Bem-vindos a Miguel Pereira, terra dos dinos. Do Sebastião, quero agradecer ao Fernando, né, que é irmão dele, pelo carro cedido a gente. Chegamos então na entrada do Parque dos Dinossauros de Miguel Pereira, que é a terra dos dinos. Se você não viu, tá aqui no card aqui em cima, sobre a fazenda que a gente fez há um tempo atrás, Fazenda da Rocha Negra. Então, ó, clica no card aí que você vai achar o vídeo. E na descrição também. Pode mostrar, mano. Aqui é o estacionamento, que você paga, segundo informações, R$50 pelo estacionamento. E ali é a terra dos... é a recepção, né? A terra dos dinos. Costeleta, né? Isso aqui é uma foto de costeleta. A terra dos dinos fica aí embaixo, gente. Só olhar no card lá do vídeo da fazenda que você vai entender.
Bom, já andamos no nosso compromisso. E agora a gente está indo para a estação de Miguel Pereira para mostrar o trânsito. Bom dia. Bom, gente, finalmente chegamos à estação de Miguel Pereira, aqui no Rio de Janeiro, para mostrar para você como estão as obras do Turistrem aqui em Miguel Pereira, ok? Então, vamos mostrar um pouquinho das imagens, como ficou a estação, como ficou a linha do trem e também o girador, que está logo ali na frente, ok? Vamos lá. Como a Larissa está tirando fotos, eu vou fazer aqui as imagens do trilho do trem, que já foi realocada, está na posição de bitola estreita, bitola métrica. É isso aí. Aqui é a nova estação, né? A estação totalmente restaurada, apesar de terem derrubado uma parte da estação que eu achei cerrado, mas quem manda é o prefeito, né? E aqui, gente, é a antiga plataforma da linha externa, né? Que eu acho que vai ser refeita para poder fazer o giro da locomotiva. Algumas lojas de roupas, de lanches e tudo mais. Aqui é a ornamentação de Natal e a linha se encerra aqui por enquanto, né? E aqui uma pequena amostra do Terra dos Dinos aqui, ó. E aqui então é o polo gastronômico da Rua Coberta. Com o Papai Noel ali. E antes de ir embora, a gente descobriu que o Museu Ferroviário, que era em Portela, veio para cá, acabou depois, com o tempo afastado do domínio público, agora veio de novo para cá, para a estação de Miguel Pereira. Eu estou aqui com a Luceni, só que ela está meio assim de falar, porque ela está sem muita informação sobre o ambiente, né? Porque ela não é funcionária daqui, né? Não, estou sentou. Ela está emprestada, né? Emprestada. Ah, eu forcei ela a falar. Tudo bem? Tudo bem. Então, eu tenho informações precisas para falar, porque eu estou da biblioteca. Mas aí vocês podem ficar à vontade. Tá bom, a gente vai mostrar aqui um pouquinho, porque a gente está com pressa, porque a gente não veio fazer matéria, a gente veio fazer outra coisa. Mas a gente aproveita. Um bom repórter, né, gente? Aproveita as outras oportunidades. Vamos lá então, vamos mostrar tudo. Aqui tem memória visual, não pode tocar. Livro de presença. Aqui recepção com livro de presença. E aqui algumas coisas da época da ferrovia, né? Não pode mexer, mas é isso. Pensa às vezes. Não é fumaça, né? Aqui a base controladora de torneira, relé, olha o relé, gente, muito antigo. Telefone da época, telégrafo, base controladora, manômetro, controle de caldeira, isso aqui tudo é peça de locomotiva. Fechadura de carro, chave de boca, olha o tamanho da chave de boca. Aqui é telégrafo.
código mostra tudo aqui, ó. Quem quiser aprender, ó. Telégrafo. Telefone seletivo apenas entre as estações na época. Olha, gente, que legal. Muito interessante. Aqui, torneiro mecânico. O relógio aqui, ó. Fotos aqui. Se você der pausa, você vai ver. Relógio de ponto, coisa que não se vê mais. Primeira litorina circular. Entre Portela e Vassouras. Que legal, gente. Olha isso. Telefone de parede. Os engenheiros, responsáveis pela construção da linha auxiliar. E aqui são algumas antiguidades aqui, aparelhos também. Muito legal. Plantas e croquis da ferrovia. Engrenagens. Semáforo. Olha, gente. Campainha de escritório. Aqui são peças mais modernas, né? Ao quadro de componentes eletrônicos. Picareta para separar cascalho dos trilhos, macaco, antena sinalizadora, carregador especial para bateria de trolha, os pregos, uma miniatura de trem aqui, ó. Metrô, né? No caso. Capacete de guardas ferroviários, que não está aqui. Maleta de controle, aqui uma miniatura do trem de carro de passageiros. Mais ferramentas, o sino. Para avisar os passageiros que o trem está partindo. Aqui uma foto da locomotiva 14. A eterna máquina de escrever. Último escritório. Uma réplica da Maria Fumaça também. Certificado ferroviário, ó. Gente. Relógio de parede. Sinalizador eletrônico. Olha, gente. Chave de ajuste de freio de vagão. Mais um relé. E aqui a famosa ponte Viaduto Paulo de Fontaine, que fica em Veracruz, gente. Muita coisa legal. Depois vocês pausam o vídeo aí e vão assistindo com mais calma, que a gente está com um pouquinho de pressa. Placa de locomotiva 231. Aqui deve ser um carvão alimentador de locomotivas. Aqui um alicate de pressão. E aqui o maçarico. E aqui um farol de locomotiva. Doutor Francisco Portela, ele é o causador disso aí, ó. Vou botar aqui, depois você dá uma pausa para ver. A qualidade não é tão boa dessa câmera, mas dá pra mostrar. E quem quiser ler melhor, venha para Miguel Pereira, venha conhecer o Museu Ferroviário, aqui na estação de Miguel Pereira. A Laysa já assinou e vou assinar também para a minha presença. 04. Márcio. Procedência.
Ok. E a gente se despede agradecendo, minha querida. Ah, que nada. Luceni. Luceni de quê? Luceni Fernandes. Você vai colocar depois lá, não? Ah, então Luceni, tá. Fernandes de Paula. Venham visitar Miguel Pereira e venham visitar o Museu Ferroviário. Enquanto aqui na estação. Tá bom? Tá bom. Fica com Deus e até a próxima. Tá bom, querido. Bom, gente, agora estamos chegando ao futuro girador, né? Onde vão ser giradas as locomotivas. Vai ser aqui, gente, ó. Já está pronto. E a gente vai mostrar com exclusividade para você, ok? É quase parecido com o girador de São João del Rei, ou seja, de Tiradentes, em Minas Gerais, ok? Então, gente, é isso aqui, ó. Esse girador, inclusive, é eletrônico. Pelo que eu estou percebendo, é eletrônico. Porque o girador de Tiradentes não é eletrônico, é manual. Aqui já está mais moderno, ó. Opa, bom dia. Bom dia. Ah, eu acho que tem um funcionário aqui para poder dar uma explicação pra gente. Fazendo uma reportagemzinha, né? É, pro nosso canal no YouTube, Aventuras do Coração do Brasil. Ah, é? Meu querido, prazer, meu nome é Márcio. Meu nome é Delson. Delson. Delson, você consegue explicar pra gente a função desse girador? Porque, porque no meu entender, não cortando seu assunto, ela vai passar com os vagões. Isso. E aí, como é que ela vai retornar para poder girar? Então, teria que ter uma linha auxiliar, então, né? Vai ter duas máquinas. Não, duas máquinas. E aqui está a diferença. Enquanto uma vai, a outra vem. Aí, eu não sei exatamente como é que funciona. Eu sei que são duas máquinas. Eu achei que. E as duas máquinas que vai ter uma outra linha auxiliar e um pedaço aqui, onde vai ficar a outra máquina. Ah. Pelo que me passaram, tá? Eu não sei se realmente vai ser isso. Já tem data de estreia? Prevista? É agora no início. Janeiro? Tomara que eu consiga. Vai, você mora onde? Serafete. Ah, pertinho. É pertinho, mas o problema é saber que tá tudo ok. Nada, isso aí você entra lá na internet ali. O senhor é o quê? O senhor é supervisor? Não, eu trabalho no social. Ah, trabalho no social. Tá bom, meu amigo? Então, seu nome é? Delson. Delson de quê? Freitas Santos. Delson de Freitas, gente. Funcionário da prefeitura. Tá dando essa ajuda pra gente. Muito tá obrigado, bom, meu amigo. Grande abraço. Feliz aí. Feliz Natal, tudo de bom. Muito obrigado pra vocês também. Feliz Natal, também. Tudo de bom, tá? Tá bom. Tchau. Então é isso, gente. A explicação que a gente queria, a gente já teve. Não se sabe se realmente vai acontecer isso, que nem ele sabe informar. Por alto ele falou pra gente que vai ser mais ou menos isso. Vai vir duas Maria Fumaça. Deve vir uma de um lado, a outra no fundo dos vagões. E aí, aqui ficar por fundo, ela vai fazer a girada, né? Não sei. Depois a gente passa mais detalhes para vocês conforme a gente for obtendo mais informações. Vamos lá então para a Portela? Vem comigo. Então estamos chegando em Portela, Governador Portela, para mostrar as Marias Fumaças para vocês. Já mostrei no vídeo aqui, no card aqui em cima, você acha o vídeo. Olha aí. Mostrando a 220. Hoje nós vamos mostrar de perto a 250 e a 210. Porque a gente já mostrou nos vídeos que o Matheus Figueiredo nos forneceu, né? Do blog Trem da Serra. E agora a gente vai mostrar elas de perto, ao vivo. Quase ao vivo, né? Não é live, né? Mas é ao vivo que eu digo, é que a gente vai mostrar e falar sobre ela. Tá chegando. Igreja
Era quase conclusão. Gente, mas a pintura ficou muito bonita. Eu tenho que admitir que ficou muito bonita. Não estou puxando saco de prefeito, de prefeitura, porque eu não tenho ligação política com nenhum deles. Mas ficou muito bonito. De perto, como está o andamento das obras do Turistrem. E aqui os vagões dormitório que estão entrando em reforma para fazer transformação para vagão de carro de passageiro, né? O nome certo não é vagão, é carro de passageiro. Então aqui, ó, as AMVs ali, ó. Que para quem não conhece o que é a AMV, são os desvios, né? Para colocar o trem no seu devido lugar, né? Na devida linha de tráfego. Ok, aqui ó, um AMV aqui, que é um desvio, já está sendo utilizado. E aqui o triângulo de reversão, que eu comentei no outro vídeo sobre o trem. Está aí no card, aí em cima, ok? E na descrição, no link na descrição também. Então tá aí ó, bitola métrica ou bitola estreita, já tudo prontinho.
Aqui é o desvio, né? Aqui é a via que vai para o triângulo de reversão para poder fazer o retorno, né, da locomotiva. Então tá aí, ó. Vamos mostrar um pouquinho para vocês. Essa, que máquina será essa? 220? 210? Ou 250? Vamos descobrir agora. Essa é 220, se eu não me engano. Pelo número aqui, ó, 14.119, é a 220. E agora com essa pintura ficou show, gente. Aqui, ó. Estrada de Ferro Miguel Pereira, o único trem turístico do estado do Rio de Janeiro. Aí, ó. Aqui, ó. Gente, ficou muito show de bola. Aqui é o vagão de tender, né? Aqui, água. E aqui é madeira. Muito show, gente. Muito show. Muito show de bola. Tá ali a Laysa tirando fotos pro Instagram, Facebook. Dá um tchauzinho, amor. Pra galera. Olá, pessoal. Tudo bem? Espero que sim. Espero que estejam gostando do vídeo. Vamos mostrar mais. Descer aqui com cuidado, porque se der mole aqui, a gente cai. E vamos mostrar a outra Maria Fumaça, que deve ser... Agora que elas estão pintadas, a gente fica em dúvida, mas 51.772. Deve ser 250. Essa, a caldeira é menor, né, o espaço aqui da cabine é menor, mas é basicamente a mesma coisa. Mesma coisa, ó. A água e aqui as madeiras. É isso aí, gente. Não tem muito para mostrar. Não é muito diferente, não. E aqui o triângulo de reversão vai fazer isso, ó. Vai andar, para não perder muito tempo no vídeo. Vai até o final para a locomotiva fazer isso e pegar os vagões lá na frente. Eu vou tentar mostrar tudo para vocês. Sei que o Matheus já fez isso aí, mas a gente mostra com mais detalhes. Os dormentes novos, os trilhos, alguns são reaproveitados, mas aí, ó, vai até lá naquele fundo e vai voltar para cá, para emendar com a linha principal lá na frente. Como eu expliquei no outro vídeo, que vocês já assistiram e podem ver clicando no card aí em cima, no link na descrição do vídeo. Aqui é a fala, onde tem a primeira locomotiva, réplica da primeira locomotiva. E aqui vai seguindo os trilhos antigos e a estação de Portela já reformada. E ali vai emendar lá na frente, onde está a litorina, né, que não foi usada. E a obra continua. Com previsão, gente, de terminar até janeiro. Entregar a obra até janeiro. Então aqui, ó. Triângulo de reversão, ele encontra com a linha principal aqui. Pelo que eu ouvi falar, aquele galpão vai ser onde vai ser a reforma dos trens, né? Manutenção. E a gente vai voltar pelo trilho principal. E ali vai ser o trilho da linha auxiliar. Estão limpando aqui para terminar. Temos aqui um MTV sem vergonha, não tem medo da gente. Aqui, gente, a caixa d'água como ficou.
E ali, aqui são peças de que retiraram da linha antiga, né? E aqui é a linha auxiliar. Já tinha sido desativada, né? Já estava com asfalto por cima e eles cavaram e reativaram aqui, ó. E aqui são os vagões que estão sendo reformados. Não sei se vai dar para mostrar, mas vamos ver. Aqui eles tiraram do carrinho, né, para poder reformar o trem, o vagão. Vão ser repintados, recuperados para aqui, ó, os carrinhos aqui, ó. Os eixos, né? E logo que estiver pronto, creio que eles vão transformar em carro de passageiros e vão colocar em ativo, atividade. Está aí, essa última fumaça, a última locomotiva. Quase certeza. Essa aqui é 210, totalmente reformada, que é a 14.145, ok? Ficaram lindas, cara. Muito legal e muito lindo. Vou entrar aqui na terceira Maria Fumaça. Gente, que é muito, com um espetáculo a reforma. Essa aqui tá mais linda ainda. O vagão tender, mesma coisa. Aqui madeira, vai levar madeira até em cima. Aqui as caixas d'água. Parece caixa d'água de motorhome, né? Mas não é não, gente. Não tem nada a ver, tô brincando. Só para descontrair. Mas isso aí, gente. A gente encerra por aqui então. Assim que tivermos novidades sobre o Turistrem, a gente vai avisar você. Vai mandar novos vídeos, mesmo que sejam vídeos do Matheus. A gente marca ele, marca o blog dele, que é um espetáculo, gente. Eu tô olhando aqui porque senão eu caio. E é isso aí. A gente termina aqui, voltando assim que puder com mais informações. Então, compartilhe com os amigos, deixe seu like. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Isso aí, fala mais. Ative as notificações, deixe aqui o comentário que vocês acharam desse pequeno isso aí, vídeo, gente. Que a gente fez. Eu vou mostrar. O que vocês estão achando. E já mostramos também a manutenção e a retirada dos vagões, né, do vagão de manutenção antigo, lá pra frente, que a gente mostrou com os vídeos que o Matheus mandou pra gente. Então, muito obrigado, Matheus, e a gente volta no próximo vídeo. Até a próxima, pessoal. Tchau. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.
a gente agora, por último, está passando na estação de Conrado para mostrar aqui o trem, né, que eles colocaram aqui, a réplica da Maria Fumaça em acidente na estação. Então a gente vai mostrar para você com exclusividade. Vamos lá. Aqui, ó, seria vagão tender, né? Isso aqui é fibra. Isso aqui é fibra, gente. Apesar do acidente não ter nada a ver, como eu disse no outro vídeo, mas a réplica ficou bem legal. Vamos lá ver a frente. Estamos aqui na estação de Conrado, em Miguel Pereira, Rio de Janeiro. Aqui, ó, antigamente, isso aqui era tudo linha de trem, tá? Isso aqui era tudo linha de trem. E aqui está a réplica da Maria Fumaça, como se ela tivesse batido na estação. ...222, nem sei de onde é essa Maria Fumaça, de onde seria, né? A original. Se alguém tiver informação, deixe nos comentários aí. E é isso, a réplica feita em madeira e fibra. Muito legal, gente, muito legal. Apesar de aqui nunca ter acontecido nenhum acidente. Muito legal.